I won't wait this time. No, not now, not again, not much longer. Every wayward's mine all night, it's so hard not to ponder. Let's make it last forever, cause the night's still young. It's true, I feel the pressure every time you're gone. As long as we're together, this moment lasts forever. Tatuador, sou Boca Tatuador, tenho 15 anos de tatuagem. Tenho 15 anos também empreendendo, porque comecei a tatuar já montando meu próprio estúdio. Nunca trabalhei em nenhum outro estúdio. E de 3 anos pra cá me descobri realmente empreendedor. Foi quando eu foquei, né? Foi quando eu comecei a bolar esse projeto de montar o Capone. Foi 3 anos atrás. E comecei realmente a estudar sobre empreendedorismo, sobre administração de empresa, entre outras coisas. Até então era tudo muito superficial, era tudo muito bagunçado, né? Eu tinha só a cabeça de artista, só pensava em tatuagem, eu não pensava em empreender. E há 3 anos atrás, como eu te disse, eu montei esse projeto, e há 2 anos atrás eu tornei ele, de fato, um projeto verdadeiro, né? Eu construí esse estúdio e agora, depois de 2 anos, realmente que as coisas começaram a acontecer de fato, porque até então estava tudo muito difícil, eu estava batendo muita cabeça, mas graças a Deus esse projeto hoje ele está muito sólido, né? Está andando muito bem. Eu tenho 8 tatuadores aqui no meu estúdio de tatuagem, que não é só um estúdio de tatuagem, ele é um estúdio de tatuagem, barbearia, bar, loja de roupa, enfim, entre outras coisas, né? Tabacaria que a gente tá montando. É isso aí. Ó, eu busquei muitas referências na minha vida. E dentre as referências que eu busquei na minha vida, eu vou falar de alguns que estão bem perto de mim, entendeu? Que estão perto, tipo Marcelo Mordente. É um cara que eu era muito fã, quer dizer, continuo sendo fã até hoje, lógico, não era, né? Continuo sendo fã até hoje. E me inspirei muito no começo da minha carreira no trabalho desse cara, né? Isaac Toicinho é um tatuador aqui de Salvador, a qual tenho muito apreço, tem um trabalho fantástico, fenomenal. E eu olhava muito pro trabalho de Toicinho no começo, lá quando eu queria tatuar realismo e tal, então me inspirei muito nele. E hoje é um grande amigo que eu tenho. Enfim, eu acho que esses dois tatuadores, realmente eu fui muito fã durante a minha vida inteira, como pessoa e como profissionais mesmo do trabalho. Bom, hoje em dia, depois da revolução da tatuagem, eu chamo isso, que é quando a tatuagem realmente mudou muito, entende? Eu comecei realmente a usar fotografias. Né, quando eu vou tatuar um animal, eu uso fotografias de animal, porque faço um estilo realista. Então é muito tempo gasto para criar algo do absoluto zero. Dá para fazer? Dá para fazer, criar do absoluto zero. Mas a gente hoje tem um banco de dados e imagens aí infinitas que a gente pode estar explorando sempre e poder ser mais objetivo e mais rápido para chegar no resultado final. O processo de criar do absoluto zero eu não faço hoje em dia mais, entende? Tem tatuadores que façam, dá certo, dá. Não tem melhor nem pior. Mas enfim, tem esses dois estilos diferentes de trabalhar. E eu, como sou um cara muito mais objetivo, eu tatuo todos os dias, absolutamente todos os dias. A minha agenda sempre tá cheia. Então, eu parto para fotografias. Eu pego fotografias, eu uso um aparelho que é um iPad, né? Um iPad para fazer as junções das imagens que eu quero fazer, para fazer os projetos de trabalho que eu desejo fazer. Eu acho o seguinte, que na minha opinião, e eu não sei se eu tenho razão nisso, mas é uma estatística que eu posso fazer através dos meus clientes que eu recebi ao longo da minha vida, o que eu noto é que eles sempre estão mais
eles estão mais preocupados com a qualidade final e o resultado da tatuagem, de ter uma obra bem bonita do corpo, até mesmo do que o significado. E eu costumo dizer aqui o tempo inteiro que o significado qualquer um pode inventar, tá entendendo? O cara às vezes quer fazer uma imagem e ele tem muita vontade, se identifica com a imagem, acha bonita, mas ele não tem um significado para aquela imagem, velho. O cara inventa, velho, porque eu acho que isso é meio que criar uma explicação sobre o trabalho artístico, entende? Eu vejo muito cliente chegar aqui e falar: ah, vou tatuar uma coruja porque coruja significa tal coisa, mas eu tô vendo nos olhos dele que a vontade dele é de ter um desenho de uma coruja e não do significado que ela, entendeu? Que ela exatamente. É bom. Ó, a tatuagem ela cresce a uma média de 30% ao ano. Imagino eu que continue crescendo desse jeito, mas há pelo menos há uns um ano atrás se falava nisso, 30% ao ano. Né? Então é um mercado que cresce muito, os materiais estão evoluindo absurdamente, entendeu? O número de clientes está crescendo demais, entendeu? A procura está muito grande. Você pode ver filmes, novelas, artistas, todo mundo hoje usa tatuagem. Caiu muito o preconceito, tatuagem já não dói mais. Já existe pomadas anestésicas pra você fazer uma tatuagem sem dor, sabe? Então, cara, eu acho que o mercado é muito bom. O que acontece também é um superaquecimento, né? Porque tem muita gente querendo ser tatuador hoje. Então, está aumentando a desigualdade no mundo da tatuagem. Vai ter tatuadores ganhando muito dinheiro. Eu conheço tatuadores que cobram 30 mil dólares por um trabalho, entendeu? Tatuador... Esse é um tatuador que eu tô falando, inclusive é um tatuador americano. Ele cobra 30 mil dólares por um trabalho. E tem tatuadores, velho, que cobram 30 reais por uma tatuagem pequena. Enfim, então acho que dá pra você mais ou menos entender a disparidade que está havendo entre valores, né? Muitos, muito ricos e muitos pobres por causa de uma quantidade imensa de tatuadores. É, eu não tomei curso porque, como eu tenho 15 anos de trabalho, há 15 e 16 anos atrás, não existia isso. Pelo menos eu não conheci. Eu nunca nem eu tinha ouvido falar em curso de tatuagem, entendeu? Talvez pudesse ter algum tatuador ou outro dando um curso de tatuagem em São Paulo, aqui em Salvador. Com certeza não tinha, né? Mas o meu aprendizado começou como o de quase que a maioria de todos os tatuadores que eu conheço, né, aqui de Salvador, que foi, a gente tinha uma certa habilidade em fazer desenhos, a gente tinha, né, gostava disso, e eu mesmo fui procurar emprego no estúdio de tatuagem, onde um cara me acolheu, entendeu? E eu passei um tempo trabalhando com ele e colhendo o máximo de informações possíveis, deixando sempre claro a ele que eu queria trocar trabalho por conhecimento. E foi assim que eu comecei, como provavelmente um sapateiro virava sapateiro há muitos anos atrás, né? Era uma coisa que o cara aprendia com o pai, o cara aprendia com... Hoje ainda não existe nenhum curso, sabe, velho? Um curso voltado para tatuagem, que seja algo... Você vai achar muito workshop, talvez uma escola ou outra assim, mas é algo que está engatinhando ainda, entende? Eu tô ensinando... tatuagem, eu tô dando workshop sobre tatuagem preto e cinza e realismo. É um dia só, entendeu? Mas eu acho que o corre mesmo pro cara que quer ser tatuador hoje é a internet. A internet tá aí que não tinha, né, pra buscar informações e procurar o máximo de workshops possíveis de tatuadores que ele se identifica com o trabalho pra ele poder ingressar nessa carreira, entendeu? No, not now, not again. Not much longer. Rapaz, eu acho que muitos, viu? É bom pensar muito bem no que é que você quer tatuar, porque assim, eu já vi vários clientes arrependidos, inclusive clientes que eu tatuei, entendeu? Por tatuar nome de namoradas na época, ou esposas, entendeu? De repente acaba o relacionamento, fica aí eu tatuar o rosto, ou tatuar algo que depois... Pronto, eu tive um cliente que foi engraçado isso. Eu tatuei o rosto do cachorro dele,
nele, depois que o cachorro morreu, ele não conseguia mais conviver com essa tatuagem. Ele disse que estava causando uma dor para ele ficar olhando aquela tatuagem todo dia, porque ele amava muito o bichinho e tal, e tal, e tal. E existiram algumas histórias, entendeu? Por qualidade, hoje já não existe mais, mas com certeza também já existiu, porque tudo tem um começo, e no começo não são só acertos, né? A gente, para começar a acertar muito, a gente tem que errar muito no começo, e eu errei muito, eu confesso isso. E com certeza deve ter acontecido alguns clientes hoje, não me lembro assim ao certo para te falar uma história, mas com certeza existiram clientes arrependidos, e até hoje existe cliente que tatua e se arrepende por não pensar certinho no que quer tatuar, entendeu? Não ter aquele tempo de, enfim, acabar às vezes fazendo trabalho e depois tá lá com o trabalho no corpo e olha pro trampo, acha que não escolheu o tatuador certo, enfim, entre outras coisas. It's true, I feel the pressure every time you're gone.